vocês, hoje é o mêsversário da Lala com a salsichona explosiva. Gente, tá quente. Ai, muito quente. Hoje é o primeiro mêsinho da Lala. Eu sei que vocês não viram a Lala ainda, que a gente ainda não mostrou, mas a gente ainda vai mostrar. Estamos aqui todo mundo comemorando na antiga casa da Lala. O que foi? Quem ganhou, ganhou. Estamos aqui rolando um terno. Estamos rolando aqui a brincadeira do terno. Daqui a pouco eu peço pra Paulo. Estourou. Manu, Vanessa tá te chamando. Daqui a pouco a gente filma a Lala pra vocês verem que ninguém viu a Lala ainda. A não ser quem segue a gente no Instagram. Quem perdeu? Eu. Já virou? Mas o Bolé perdeu pra mim, né? É um clássico. Vamos lá. Vambora. Pô, eu pedi metadinha, tu me deu inteira, né? Tu gosta de cabeça. Salsichones. Quer inteira. Violento. Não, só queria metadinha. Só queria metadinha. Ficou metadinha. Olha como é que tá o clima aqui no chá, ó. No meio da... Eu também estou falando chá. Ai, que peça. O outro aqui já virou 19. Olha o que já foi. Esse aí é fase 2. Terno. Ai, me chama não. Boa. Eita. Amor, fala aí, amor. Fala aí, terno. Terno. Cordeiro, fala aí, cordeiro. Terno. Diego, fala aí, Diego. Terno. Terno. Muito bom. Fala agora, meu. Vai, solta. Me solta. Deixa eu dançar. Cara, que me solta, pô. É o quê? Viro, o Alex é o Fernando. Eu vou acostumar a falar, mas... Vem cá, vocês estão respirando o quê? O Alan já virou 18 copas de cerveja. 19! Qual que é o número pra 19? Eterno! Abaixa! Vambora, vamos continuar o jogo. Cacete. Tá aqui, ó. Manuela, quem é seu namorado? Começou. Nossa, meu cabelo tá ruim. Quem é seu namorado? O menino da calça azul. Quem é o menino da calça azul? Lá aqui da festa. Bom. Ai, tchau. Quem que é o Damon? Ai, é o Damon Paradise. Cara, mano, tá aqui. A Manuela foge do assunto. A gente fala com a Manuela, ela foge, né, Diego? A gente fala do namorado da Manuela, ela foge, né? Tá sua. O que ela tem, hein?
Ela tem, mas ela foge do assunto. Tá bom. São 5 horas da manhã quase, a gente tá indo embora. E a Manuela fugindo do assunto terno. Você foge do assunto do seu namorado. Você tem namorado e não quer assumir pras pessoas. Assume esse menino. Tem namorado? Tem. Comenta aí o nome. Não tem. Vambora. Cinco horas da manhã, o bonde todo se apronta. Cadê o Diego, cara? Cadê o Diego? Deve ficar mais um pouco perto, acaba na cerveja dele. Atenção. Cara, vou te falar. Tô te falando, cara, eu fico zero bala, mano. Não, zero. Não, tipo zero, assim, tu não tá, não. Que horas são, gordeiro? Oi? Que horas são? 10 para as 5. 10 para as 5. Zero. O bonde todo se apronta. O bonde todo se apronta. Desce pelas vielas. Olha só. Fala, gordeiro. 5 horas da manhã. Amanhã, o bonde todo se apronta. Desce pelas vielas, no estilo tipo Colômbia. Me solta, pô. Colômbia. Tipo, eu só quero abraçar o meu cachorro. Vai contar essa p. Quê? Tá zero bala. Não, zero bala. É, zero bala. Vitrine lounge. Justamente com o casaco do Paulo Sul. Acabou o aniversário da Lavínia, a gente. Nós tá como? Já acabou a hora, né? Já acabou há muito tempo. Nem a noite acabou, né? 5 horas da manhã, a gente indo embora. Mas tá muito bom. Vambora. Aqui já foi. Que, cordeiro? Ainda bem que mês que vem cair numa terça-feira, eu vou chamar ninguém em nome de Jesus. Não vai chamar ninguém, amor? Filha da puta, só. Que, amor? Na terça-feira ele não bebe. Como é que é? Porque é dia sagrado. Cala a boca, dá porque ele não bebe durante a semana. Que dá bem que o aniversário da Bia cai. O Léo bebeu, dormiu no sofá. Tu casou com uma traveca, cara? Por quê? Fala alguma coisa, Paulo. A voz da Paula tá de traveco. Vai com Deus. Vamos a pé, então. Não, senhor. Quê? Ele vai ter que passar ali. Então. Din, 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 pode dar em cima de mim. A gente na esquina de casa vai de carro. Porque, porque a gente é fitness e mora no Rio. É mais gordinha na frente, Manuela no meio. E ela, Boné? Filho! Filho! Oi, gato! Nossa, que dia bonito, velho! E você? Cadê você, meu outro filho? Dormiu bem? Que gatão! A Paola agora, ela tá. A gente tá aqui na Duquesa Confeitaria, né? Como sempre, nossa segunda casa. E a Paola, ela tá experimentando a nova. Ô Zinho, explica aí pra galera o que, que é isso aí que a Paola tá comendo. Essa aí é a nossa famosa coxa de peru de 350 a 400 gramas. É a nossa nova sensação da Duquesa. Nova filhota do cardápio aí. Gente, vou te falar, divino. Eu gostei. Muito. Ou come. Ou... Vem na Duquesa comer. Ou vai na Disney. Ou vai na Disney, vai Orlando. Na Duquesa mais perto. É mais, né? Próximo, isso aí. Então, nova aquisição do cardápio da Duquesa Confeitaria. Com o nome mesmo? Turkey Leg. Viu? Bicha chique, olha lá. É uma perna de peru. Uma delícia, macia. Gostou? Aprovado. Aprovado. Legal, legal. Obrigado. Aí, ó. Então vem aqui comer, vem conhecer. Parada nova do cardápio aí, ó. Suculenta. Duquesa Confeitaria, com a gente sempre. A gente mora aqui nesse lugar, né, galera? Vem viver um mundo mais azul. E só depende de você. Pensar que é simples ser feliz. E notar ao seu redor do mundo mais azul. Viver um mundo mais azul. E só depende de você. Pensar que é simples ser feliz.